Nothing more for you. Quinta-feira, olha, lua morena hoje tem o último flashback do ano, em comemoração ao aniversário do DJ Celso. 30 anos, tá novinho! Hoje vou até às 6 da manhã aqui junto com o programa Variedade. O programa Variedade hoje tá imperdível, você que não vê na lua morena, ei, perdeu, bebê, pra você. Que é o último, mas até o primeiro também. Hoje, DJ Celso, 30 anos. 30 anos é muito pra hoje em dia um DJ conquistar. Olha, já é uma estrada boa. Mas ele foi. Celso, ele foi. Tipo assim, ele segurou um pouco aí, né? Ele diminuiu. Tem muito mais de 30 anos aí. Quando eu conheço o Celso. Eu estudava no Colégio São Gonçalo, ó, guri, ele ia tocar nos intervalos lá, ficar doido querendo ver. Então, tem muito mais de 30 anos aí, Celso. Ó, fala a verdade, deve ter pelo menos 45 anos aí de doido, DJ Celso. No mínimo, 30 anos, né, não? João de Oliveira, você acha que eu já tomei umas e outras? Não. Acabei de achar uma professora da faculdade, ex-professora, que não me formou, não quis me formar. Professora, hoje vou curtir aqui o último flashback do ano. Uau, eu tô amando, lambada. Beto Barbosa, tô curtindo muito, prazer te rever. Qual foi o ano que você deu aula pra mim? 2009. Olha que ela não sabe. Olha, manda um recado pro pessoal do programa Variedade. Manda um recado pro pessoal do programa Variedade. Olha, vocês estão de parabéns. Estejam sempre nesses eventos que traz uma nostalgia pra gente. Top. Amém. Manda um gritinho aí. Ai, bicha!